Queridos filhos e filhas, é quarta-feira. Quarta-feira Mariana por excelência. E nós nos encontramos aqui no Santuário de Nossa Senhora de Guadalupe de Curitiba, das Santas Chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo, na presença real de Jesus Eucarístico, para rezarmos o Terço das Santas Chagas. Desde já, nessa quarta-feira Mariana, convido você a mandar os seus pedidos de oração. Por favor, sinta-se à vontade. 0 operadora 41 3221 6060 e fala com os nossos atendentes. Você tem um pedido, uma súplica, uma inquietação na alma? 0 operadora 41 3221 6060 e com certeza, pela intercessão de Nossa Senhora, ela que reza conosco agora, nossas preces chegam ao Senhor. Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentada à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Ó Jesus Divino Redentor, tem misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tem piedade de nós e do mundo inteiro. Graça, misericórdia, meu Jesus, nos veículos presentes, cobrimos com vosso preciosíssimo sangue. Eterno Pai, tende misericórdia de nós, pelo sangue de Jesus Cristo, vosso Filho unigênito. Tende misericórdia de nós, vos suplicamos. Amém. No primeiro mistério do Terço das Santas Chagas desta quarta-feira,
neste segundo dia da novena, acompanhe esse testemunho de quem já recebeu uma graça. Meu nome é Rosilene, moro no Paraguai. Vim participar das 24 horas de orações, pedindo oração para todos os meus parentes, tentando alcançar uma graça pelo meu pai. Mas chegando aqui, cheguei já com uma alergia ontem à tarde e fui de noite para o hotel. Quando retornei do hotel, ia diretamente para a UPA, pois estava com meu corpo inteiramente calombado, mas decidi vir direto para a missa das 8 horas para tentar alcançar uma graça. E graças a Deus foi alcançada essa graça, pois estava com meu corpo inteirinho calombado por uma alergia que não sei de onde que apareceu. Mas na primeira missa das 8 horas eu alcancei a graça. Graça alcançada, graça testemunhada. Ah, meus irmãos e irmãs, a devoção das Santas Chagas é um presente de Deus para a obra evangelizar e para toda a Igreja. Por isso, veja este material da obra evangelizar, é preciso. O Jornal do Evangelizador é a publicação mensal da obra Evangelizar, que traz conteúdos para toda a família. E na edição de julho, o destaque vai para a celebração à Nossa Senhora do Carmo. Padre Reginaldo traz um lindo testemunho sobre a santa que é madrinha da obra. Conheça também a bela história de uma mãe que testemunhou milagres na família com a ajuda da campanha Jesus das Santas Chagas. Ensinamentos sobre a Igreja. A missão dos mensageiros que propagam no campo a devoção às Santas Chagas. Exemplos de fé para celebrar o Dia dos Avós. E muito mais. Para ter acesso ao Jornal do Evangelizador, seja um associado da obra Evangelizar. Conteúdo que forma e informa e leva Jesus a muitos lares. E eu os convido agora à bênção final, à bênção do lar. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos, que o seu poder age em toda parte, tudo que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem. Que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos filhos e filhas, hoje foi o segundo dia da novena. Eu os aguardo amanhã. De novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.